Você deve estar se perguntando por que eu ainda não te matei, né? Bom, na verdade eu tô me perguntando exatamente a mesma coisa. Essa é minha especialidade. Geralmente leva menos de um minuto. Mas com você... com você é diferente. Não sei explicar. Isso não sei. Por quê? Por que eu não consigo matar você? Eu não te conheço. Não tenho sentimento algum por você. A gente nunca... nem se viu. Então por quê? Porque eu não consigo te matar. Sabe, eu tava aqui pensando. Acho que até os melhores têm suas dificuldades. Até os melhores têm suas falhas. E eu tô começando a achar que você é a minha falha. Mas não vai se achando por isso não, tá? Me conta. O que eu deveria fazer com você? Eu devia... soltar? É? Você acha que você deveria sair? Ser livre? É isso que você quer? É? Não sei. Eu acho que eu te fiz uma pergunta. Então por que é que você não me responde? É? É isso que você quer? Você quer ser livre, então? É? É? É, você acha que você merece viver, então? É? Eu posso te ajudar com isso? Ei, olha aqui. Olha. Eu vou te soltar. Não. Tá um pouco sujo aqui. Imagina só, um psicopata tá prestes a te matar e de repente ele deixa você embora, é? Ele te solta? Que baita história você teria, não? Mas não, eu vou te matar. Eu não sei se você percebeu, mas não adianta você gritar. Só tem eu aqui pra te ouvir. Então nada mais justo do que você me ouvir agora, né? Eu vou te matar. Eu preciso te matar. É isso que eu sou destinado a fazer. Infelizmente, deixar você ainda me torna a estrela que eu acredito ser. Mas você entende, né? Eu sei que entende. Eu vou fazer você entender. Ana, né? Bom, eu geralmente esqueço dessas coisas. Mas acredito que dessa vez...
Com certeza eu vou me lembrar de você.